em favor. 1 a 1. Fim de jogo. O São Paulo vai para o ataque no desespero. O chute é da Axel. No rebote, Kate faz. Final São Paulo 2, Araçatuba 1. Em Campinas, o Corinthians passa pela Ponte. Viola toca para Elivelton, recebe na frente e sofre pênalti de Júlio César. Veja outra vez. Na cobrança, Marcelinho. E ele define para o Corinthians. Placar final, Corinthians 1, Ponte Preta 0. Na Rua Jabari, o Juventus apronta para cima do Bragantino. Fernando Diniz rola e Luizão acerta uma bomba de pé esquerdo. A defesa do Bragantino marca bobeira e esquerdinha define o placar. Com direito a mais um beijinho na chuteira. Juventus 2 a 0 no Bragantino. Em Araras, União marca primeiro contra o América. Batistinha aproveita o cruzamento e faz de cabeça. O gol de empate do América foi muito bonito. Acompanhe. O cruzamento vem da esquerda e Edson pega de primeira. Placar final, União 1, América 1. Mais um golaço no jogo de Piracicaba entre 15 e Rio Branco. Depois do cruzamento da direita, um gol de bicicleta de Marco Antônio. Um golaço. Veja outra vez, vale a pena. 1 a 0 Rio Branco. Aí o 15 vai para a virada. Júlio César bate pênalti e faz 1 a 1. E não é replay. Júlio César bate outro pênalti e confere outra vez. Final 15 a 2 Rio Branco 1. Em Araraquara, saiu na frente.